Salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Então, rapaziada, mano, eu vou fazer o react da música dos ídolos, tá ligado? Olha os caras que estão cantando, rapaziada. É o Gato, Fit, Muniz, Akuma, Don M, Krauk. Nome da música dele, Dólares, tá ligado, rapaziada? Mano, as pessoas falam, é o Gato só pensa em dinheiro. Claro, mano, o cara sabe investir na porra toda, tá ligado, mano? O cara é foda, tá ligado? O cara tem uma mente empresária foda. E, mano, ele tem uma mente, caralho, uma mente, mano, muito foda, tá ligado? Ele é um cara impressionante, mano. Ele pega um bagulho e já consegue investir tanto naquilo que aquele bagulho dá certo, tá ligado? Então vamos ver como é que tá a música dele, o projeto dele, os contratados da Luz Grande, né, mano? Vamos ver como é que vai tá. Mano, porque o Gato é foda demais, mano. Sou fã dele pra caralho, admiro demais o trabalho dele. Ainda mais com esses fenômenos, tá ligado? Krauk-zada, Don M, Muniz e Akuma, tá ligado? Vamos ver como é que tá essa música. Inscreve no meu canal se você não for inscrito, mano. É muito importante. Deixa o likezão já de início. Rapaziada, me segue lá no meu Instagram. Me ajuda a bater 10k lá no meu Instagram, porque é muito importante vocês me ajudarem a bater 10k lá. Porque é meu sonho, né, mano? Bater 10k lá e 10k aqui, rapaziada. Então vamos fazer o react, fé em Deus. Ó. Balançando a bandeira lá, eles. Mano, que foda, né? Yeah. Flip, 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 flip. Eu quero dólares ou money, quero flip ou money. Eu quero dólares ou money, quero flipping ou money. Quero chain VVS, grife gringa Cartier. Depois do baile eu já sei pra onde nós vai. Yeah, canque no meu pai. Shawty sempre rebola no pai. E eles querem saber pra onde nós vai. Faço mó flip na home. Eu quero dólares on my head, quero flip on my neck. Quero chain VVS, grife gringa Cartier. Quero dólares on my head, quero flip on my neck. Quero chain VVS, grife gringa Cartier. Grife gringa Cartier na mão. Grife gringa Cartier na minha mão. Então bota na minha mão, joga o squat na minha mão. Na minha mão, cê sabe que eu sou chefão. Peço o feeling desse som. É o gato, sabe que é bom. Melhor da line, já chegou. Serão da vida e o jogo. Diz quem foi quem te detonou. Alôs grandes é o terror. Alôs grandes é o terror. Diz quem foi quem te detonou. Ela brota sempre. Se me liga, sabe que eu não tenho. Pizza, cê sabe que eu não sou um som. Sentar o papai. Sabe que é na bola. Yeah. E não passa bola. Yeah. Pack cena de gola. Ela no quarto dentro da bolsa de bola. Pet da vibe que eu te dou. Só promete, não me chama. Flip, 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 flip.
flip, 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 flip. Nem tava focado no cash, imagina se eu tivesse. Nem sei mais o que é foco, mais uma noite de sete. Tenho minhas metas, meus planos, amigo que eu quero ver mudar de vida. E tem os haters que são fã, mas não sabe ainda. Dola, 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 yeah. Joga na sacola, eu vou na frente de BM. Segurança de Corolla, fábrica de Dima. No meu pulso brilha, mato e morro por eles. Meu squad e minha família, yeah. Só de Spotify, se ano eu fui pardo, pai. Manda avisar que o crowd tá na line. Cê quer me ver mal, mas cê não vai. Pode, pode, pode chorar mais. Pode, pode, pode chorar mais. Avisa que o crowd tá na line. Cê quer me ver mal, mas cê não vai. Pode, pode, pode chorar mais, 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 mais. Pode, pode, pode chorar mais, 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 mais. Avisa que o crowd que tá na line. Cê quer me ver mal, mas cê não vai. Flip, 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 flip. Flip em uma nega, quero chain VVS. Grife gringa é Cartier. Eu quero dólares ou maré. Quero flip em uma nega, quero chain VVS. Grife gringa é Cartier. Quero dólares ou maré. Quero flip em uma nega, quero chain VVS. Grife gringa é Cartier. Quero dólares ou maré. Quero flip em uma nega, quero chain VVS. Grife gringa é Cartier. Grife gringa é Cartier. Rapaziada, mano, caralho, eu tô sem palavras, viado. A música me arrepiou pra caralho, mano. Música muito foda, viado. Teve uma parte da letra, mano, que o Krauk cantou, tá ligado? Os haters são nossos maiores fãs, mas eles não sabem ainda, tá ligado? E realmente, mano, os haters são os caras que mais nos acompanham. São os caras que pesquisam a nossa vida. Quer ver o que estamos fazendo todo momento, né, mano? Assim também como os invejosos também, é tudo assim. E, mano, eu fiquei admirado, mano. Caralho, com a voz dos caras, viado. Mano, além deles colocar um beat agressivo, um beat foda, tá ligado? Caralho, esse beat é muito foda, mano, tá ligado? Então os caras cantou de um jeito, viado. Mano, os caras cantam muito, viado. Canta muito, muito mesmo, tá ligado? Isso eu posso falar, os caras cantam muito. Muito mesmo, tá ligado? Eles conseguiram mudar de flow. Não foi só um que mudou de flow, não. Foi quase todos, viado, que mudaram de flow. Mano, até o El Gato cantou, viado, tá ligado? El Gato, caralho, cantou pra caralho, viado. El Gato cantou muito. E, mano, uma coisa que eu já queria falar isso há muito tempo, o El Gato é mais do que merecedor, tá ligado? De tá ostentando, de tá gastando o dinheiro dele, porque o cara já sofreu pra caralho, mano. Eu vi um vídeo dele, mano, que ele foi abrir o guarda-roupa dele, tinha algumas moedas, viado. Mano, aí ele foi, esse ano, não sei se esse ano, ele foi e postou um vídeo, ele fazendo a mesma coisa, ele colocando um vídeo antigo. Aí ele falou, vou pegar mais um pouquinho. Pegava dinheiro pra caralho. Mas que merecedor, mano. Pra vocês ver. Pra você ver que nada é impossível, tá ligado, mano? Nada é impossível. O El Gato saiu lá de Rondônia, tá ligado? Fez sucesso pra caralho. Representou todo mundo, mano. Então, tem que levar ele como inspiração, né, rapaziada? Porque o cara é foda, mano. Assim como empresário. Assim como uma mente muito foda de evolução, tá ligado, mano? Então, ele é foda, mano. Não tenho o que falar, eu sou fã dele pra caralho. Se um dia quiser me chamar pra Lodi Grande, eu vou na mesma hora, tá ligado, rapaziada? Mas é isso, mano, eu admiro demais esses caras assim, que tem essa mente assim. E os caras cantaram muito, viado, beat muito foda. Apareceram alguns emuladores da Lodi Grande, tá ligado? Apareceu o Yuri, o Mito e vários lá, mano, muito foda, tá ligado? Tenho que falar, rapaziada, videoclipe brabo pra caralho, os caras cantando muito. Mudança de flow, os caras mudam de flow igual água, viado, igual beber água, tá ligado? Gostei demais, sem palavras. Mano, me segue lá no meu Instagram, daquela mulher de cria lá. Tamo junto, é nóis, rapaziada. Até o próximo vídeo, fé em Deus.